Ah, tudo bem? E aí, vamos lá? Mais uma partidinha de Clash of Code. Praticar algoritmo, hein? Sempre digo isso. Praticar algoritmo é importante. Entrei num Clash aqui. Faltam três, faltam duas pessoas aí. Né? Vamos ver como vai ser. Esse cara aqui foi o cara que ganhou de mim há duas semanas atrás, lembra? Ele é esperto, hein? Tem que ficar ligado aqui, senão o cara vai mais rápido que eu. Não, não adianta, né? Saber quem é o adversário. Tudo faz, não faz a menor diferença. Tá jogando contra ele, mas é contra você mesmo. Aliás, é parte da beleza desse joguinho aqui, é isso aí, né? Então, será que vamos esperar um minuto? Não, já tá. Chegou todo mundo. Vamos lá, vamos lá. Vamos ver o que eles vão trazer pra gente aqui. Fastest. Wow. Oi, será que foi? Foi, foi. Muito bem. Escrevi rapidinho ali, né? Agora vamos lá, vamos explicar aqui. Cara, a função de número primo, eu não sei, o pessoal do Clash of Code aí, quem faz os problemas, eles tem uma fixação por número primo. 40% dos problemas tem número primo. Eu tô brincando, não é isso. Mas tem muito problema com número primo. Tá? É, número primo é um problema muito interessante da matemática, mas exceto se você estiver trabalhando com coisas tipo. É, criptografia, é, jogos e probabilidade, você dificilmente vai usar números primos, tá? Num, no dia a dia, assim, eu desenvolvo sistema para empresas. Tá? Cara, eu não me lembro de ter usado uma função de número primo é, na minha vida de programação. Eu programando, programa mais de 20 anos, não me lembro de ter escrito uma função de número primo, mas no Clash of Code a gente faz o tempo todo, porque o pessoal. Gosta de número primo, ele tem uma fixação e tal. Bom, o problema era é o seguinte: você tinha que, dado um determinado número primo, então deixa eu pegar um número primo aqui, 11, 11 é primo. Você tinha que encontrar o índice desse número primo na sequência de primos. Então o primeiro primo é o 2, o próximo é o 3, em seguida é o 5, o 7 e o 11. A 9 não é primo. Então o 11 é o quinto número primo, é isso aí. Então recebendo o 11, você tinha que devolver 5. Se você recebesse 13, você tinha que devolver 6, ele é o sexto número primo. Né? Depois o próximo é 17, né? recebendo 17, teria que devolver 7, assim por diante. Então eu escrevi uma função é, que calcula se um número é primo ou não. Em seguida eu recebo o número que veio de lá. Se o número não for primo, eu dou um input zero eu Já expliquei esse truque aqui antes, né? mas você dá input é, no, no Python. Se você não tem um, um console para dar entrada ali, ele dá erro. Então esse input zero aqui vai dar erro. Não, não vou mostrar. Não, não precisa. É... Mas seria mais ou menos como. Estou tentando ler um arquivo que já está fechado. Só que ele imprime o prompt, né? Então input zero é um jeito rápido de eu dar um print zero e dar um exit em seguida. Né? Então input zero, já sai, já imprime e sai. E o Clash of Food ignora o erro, então fica tudo bem. Em seguida aqui eu crio um contador de números primos, tá? Comecei com zero. E aí eu vou pegar no intervalo de 2 até o número em que eu estou procurando. E vou, cada vez que encontrar um primo, vou acrescentar no contador. Aqui tem um truque legal, tá? porque muita gente aqui faria isso desse jeito, quer ver? Deixa eu copiar essas duas linhas aqui. Muita gente faria assim, if prime i t mais igual a 1. Faz sentido, faz sentido, é bem óbvio, é até talvez melhor por ser mais legível, né? O que você está fazendo? Ah, se o número for primo, incrementa 1 no, no total. Beleza, pode ser? Pode. Mas aqui o que eu estou fazendo? Olha só. Estou incrementando ao total o resultado da função prime, que é um booleano, falso ou true? E lembra, se eu faço conta matemática com booleano, falso é zero e true é um. Isso em Python, tá? E aí você tem que ver na sua linguagem, claro. Mas em Python é assim que funciona. Na maioria delas funciona assim. Okay? Então, aqui é um atalhozinho aqui. Estou só incrementando ali. E aí, como eu contei até n aqui no range, né? O range sempre para um antes do número que você passou. Então, faltou o próprio número, faltou o próprio n. Por isso é que eu estou imprimindo t mais um. Eu estou contando todos os primos até antes dele. E como eu sei que ele é primo, eu tenho que meter um mais um aqui. Pra... É isso aí. Probleminha interessante. Tá? Probleminha interessante. Facinho, mas bem legal. Boa. Para que o algoritmo aí, cara? É legal, vale a pena. vale a pena. Vai te tornar um programador melhor. Né? Não é tudo. Né? Não adianta você ser o monstro do algoritmo e não saber as outras disciplinas, principalmente as soft skills. Né? Desenvolvimento de software não é exatas, é humanas. Tem que lidar com pessoas, com equipe, com chefe, com cliente. Então, tem um monte de coisa para saber, mas algoritmo é essencial. É o idioma que você está falando com a máquina o tempo todo ali. Pratica o algoritmo. Tá? Toma tempo aí para treinar. Você vai ver que você vai se tornar cada vez mais proficiente. Problemas que hoje demoram muito, você vai desenvolver muito rápido. Isso faz um bocado de diferença se o seu dia a dia é escrever algoritmos. Tá? Então, gasta tempo praticando. Valeu!